Biologia de bolso apresenta duplicação do DNA. A molécula de DNA apresenta uma estrutura conhecida como modelo de dupla hélice, ou seja, a molécula de DNA é representada por dois filamentos formados por muitos nucleotídeos e torcidos em hélice no espaço, ligados um ao outro pelas bases nitrogenadas. A ligação entre as bases é feita por meio de pontes de hidrogênio. Na duplicação do DNA, a enzima DNA polimerase afasta os filamentos e quebra as pontes de hidrogênio. Em cada filamento exposto, novos nucleotídeos começam a se encaixar. Com isso, obtém-se duas moléculas de DNA a partir de uma inicial. Cada molécula filha é formada por um filamento antigo que veio do DNA original e por um novo recém-fabricado. Por isso, a duplicação do DNA é semiconservativa. Viu só? Esse conteúdo cabe no bolso. Aqui você aprende biologia em 90 segundos.